Vocês gostam do Patati Patatá? Ah, então a gente ama muito eles. E hoje a gente vai fazer uma dublagem que é o Barulho na Praça. Eu vou ser o moço. E eu vou ser o Patati Patatá. Preparem-se que o vídeo vai ficar muito legal. Então, vamos para o vídeo! Eu sou o Patati! Eu tô tocando zabumba! Ah, mas eu tô ensaiando pra escola! Meu professor que pediu. Não pode tocar zabumba aqui? Então tá bom, tá bom, tá bom. Tá bom. E pra mim você não falou nada, não. Não, peraí, eu não sou patati não, eu sou mais bonito, eu sou patatá, prazer. Viu? Calma, calma, vocês escovou os dentes? Eu, hein? Tá bom, não vou tocar aqui não. Não, você disse que não é pra tocar essa bomba, isso aqui é prata. Não? Ai, tá bom, eu não vou tocar mais prato não, tá, moço? Ai, eu tô saindo já. Calma, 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 calma. E você falou que não podia tocar essa bomba. Isso aqui não é essa bomba, isso aqui é prata. Tá bom, você me diz. Eu tenho que cortar. Não, você disse que não era pra tocar lá. Aqui você não disse nada. Nem lá, nem aqui, nem aqui, nem lá. Nem lá, nem aqui, nem aqui, nem lá, nem
Olha, é o seguinte, o próximo que tocar esse apito é um bobalhão.